O que você faria se, pesquisando e estudando uma profecia da Bíblia, descobrisse que o mundo vai acabar daqui a 25 anos? Qual seria a sua reação? Acreditaria? Avisaria todo mundo? Ou se calaria por medo de ser ridicularizado? E se eu dissesse que isso já aconteceu? Você quer conhecer a história? Então não perca o Está Escrito de hoje. Ele permaneceu através dos tempos. O Livro de Deus. A Bíblia. Indispensável em nosso mundo complexo. Está Escrito. Transmitindo esperança ao redor do mundo. Apresentado por Fernando Iglesias. O que você faria se Deus revelasse somente a você que o mundo vai acabar exatamente daqui a 25 anos? Você se esconderia e se calaria com medo de ser ridicularizado? Ou faria de tudo para que todos soubessem? Pois isso aconteceu no século XIX com um homem sincero chamado William Miller. Enquanto estudava as profecias de Daniel, ele descobriu em Daniel 8 um texto que o fez estremecer. A profecia era intrigante. Era como se ela o levasse a calcular alguma data especial em que alguma coisa muito importante iria acontecer. Mas que data era aquela? E o que exatamente deveria acontecer naquela data sugerida? Enquanto lia a profecia, tentando interpretá-la, Miller viajou no tempo através de sua imaginação para a época do profeta Daniel, tentando desvendar tudo o que havia acontecido com ele. Era o ano 540 a.C. e o profeta Daniel estava ainda cativo em Babilônia. Daniel estava em seu quarto durante seus momentos especiais de oração, quando de repente teve uma visão muito diferente. Com olhos abertos, via como que num filme uma série de coisas muito diferentes acontecendo na história do mundo. A visão envolvia animais, poderes em guerras, lutas terríveis e reinos poderosos. Miller estava maravilhado com tudo aquilo. A profecia era fascinante. O profeta Daniel amava e respeitava o santuário que servia de lugar de adoração a Deus. De repente, Daniel se assusta ao ver que um poder terrível pisa o santuário de Deus, oferecendo uma oferta nojenta em lugar do sacrifício diário lá do santuário. E deita por terra a verdade de Deus. Daniel mal podia acreditar naquilo que estava vendo. Então, enquanto lia, de repente Miller se deparou com algo muito interessante que aconteceu com Daniel durante a visão. O próprio Daniel é quem descreve. Depois ouvi dois anjos conversando, e um perguntou ao outro: quanto tempo vai durar aquilo que apareceu na visão? Por quanto tempo essa oferta nojenta será apresentada em lugar do sacrifício diário? E ouvi a resposta: até 2300 tardes e manhãs, e o santuário será purificado. Daniel 8, 13 e 14. Aquela frase final ficou ecoando na cabeça de Miller: até 2300 tardes e manhãs, e o santuário será purificado. Algo dizia a Miller que aquilo deveria ser a chave profética para alguma data importante. Se realmente fosse, era só continuar estudando a Bíblia, pois com certeza haveria pistas mais claras. Miller ficou pensando: quanto tempo representariam aquelas 2300 tardes e manhãs? E o que Deus queria dizer com "o santuário será purificado"? Ele sabia que o santuário de Israel era purificado uma vez por ano no dia da expiação, o Yom Kippur. Mas Miller tinha certeza de que a profecia não estava falando da purificação do templo, do santuário de Israel. Afinal de contas, o templo de Israel nem existia mais, pois já havia sido destruído no ano 70 da nossa era. Assim, ficavam duas perguntas importantes. Primeiro, a que grande evento a visão estava chamando de a purificação do santuário? E segundo, quanto tempo eram as tais 2300 tardes e manhãs? Ou seja, quando aconteceria esse evento?
Ao continuar estudando a Bíblia, Miller encontrou declarações ainda mais curiosas em Daniel. Eu estava procurando entender o que eu tinha visto quando apareceu na minha frente um ser que parecia um homem. E ouvi uma voz humana que vinha do rio Ulai e que gritou assim: Gabriel, explique a visão a esse homem. Aí Gabriel chegou mais perto de mim e isso me deixou assustado. E ele disse: Você, homem mortal, precisa entender a visão, pois ela é a respeito do tempo do fim. Miller se deliciou com as palavras do anjo Gabriel a Daniel, pois explicou nos mínimos detalhes o que representavam os animais da visão, quem seriam os poderes em guerra, e disse o nome de cada um dos reinos poderosos que deveriam dominar o mundo até o tempo do fim. Tudo isso está registrado em Daniel no capítulo 8. Miller mal podia esperar o momento em que o anjo Gabriel iria desvendar, declarar abertamente a Daniel o que significava aquela visão das 2.300 tardes e manhãs. Afinal, que evento ainda deveria acontecer na história e que estava sendo chamado naquela profecia de a purificação do santuário? E quando isso aconteceria? Finalmente, Miller chegou a Daniel 8, 26 e 27, onde o anjo diz a Daniel: A visão da tarde e da manhã que foi dita é verdadeira. Tu, porém, preserva, sela a visão, porque se refere a dias ainda muito distantes. Eu, Daniel, enfraqueci e estive enfermo alguns dias. Então me levantei e tratei dos negócios do rei. Espantava-me com a visão e não havia quem a entendesse. Você ficou curioso para saber o significado da profecia? Imagine como Miller ficou. Justamente no lugar em que tudo se tornou mais curioso, o anjo manda Daniel guardar a profecia e não explica mais nada. Mas como eu disse no início do programa, Miller era um homem sincero que buscava a Deus para descobrir a verdade. Por isso, ele sabia que a própria Bíblia ainda iria se explicar. O segredo era apenas continuar a ler. E no capítulo seguinte, em Daniel 9, finalmente ele encontraria. Depois que Daniel enfraqueceu e não conseguiu entender a profecia, já havia passado um ano e ele ainda não havia entendido o significado daquela visão. Então, no ano 539 a.C., Daniel vestiu-se de pano de saco em sinal de humilhação, segundo o costume da época, jejuou e orou a Deus também. Enquanto Daniel estava orando, no meio da oração, o anjo Gabriel apareceu a Daniel e disse: Daniel, eu vim explicar o que quer dizer a visão. Logo que você começou a orar, Deus atendeu o seu pedido. Deus o ama muito e por isso me mandou explicá-la a você. Portanto, preste atenção e procure entender o que eu vou dizer. Finalmente, dessa vez, Daniel, William Miller e nós vamos poder entender o significado da profecia. Deus amava tanto a Daniel que enviou o anjo Gabriel para responder a sua oração durante a oração. A distância entre o céu e nós é tão pequena para Deus que enquanto ele ainda estava ajoelhado orando, o anjo apareceu no quarto ao lado dele. Você já experimentou falar com Deus assim? Já pensou que quando você ora, ele e os seus anjos se achegam em seu quarto, em sua casa, ao seu lado? Agora preste bastante atenção no método que Deus usou para explicar a Daniel o significado da profecia. O anjo começa dizendo a Daniel: 70 semanas estão determinadas sobre o teu povo e sobre a tua santa cidade. O que Deus queria dizer quando disse a Daniel: 70 semanas estão determinadas sobre o teu povo? Bem, em primeiro lugar, no hebraico, este determinadas quer dizer separadas, ou seja, Deus começou dividindo aquele período grande de 2.300 dias, separando deles 70 semanas. Mas o que aconteceria durante aquelas 70 semanas? Bem, o anjo disse que durante as 70 semanas, Deus, em primeiro lugar, cessaria a transgressão, em segundo, daria fim aos pecados, terceiro, traria justiça eterna e quarto, selaria a visão. Por último, quinto, ungiria o Santo dos Santos.
são todos termos difíceis. O que será que tudo isso significava? Quem era o povo de Daniel? 70 semanas estão determinadas sobre o teu povo? Bem, o povo de Daniel era o povo judeu. Deus havia chamado o povo judeu para ser seu representante na terra, para pregar a salvação para todos os outros povos da terra. Porém, essa nação estava sempre rejeitando ao Senhor. Só que Deus sabia que o pior ainda estava para vir, a pior de todas as rejeições. Deus sabia que iriam até o ponto de rejeitarem ao próprio Jesus, o Filho de Deus, o ungido, o príncipe do universo. Mas Deus amava muito ao seu povo, o povo judeu. Por isso, quando ele diz, 70 semanas estão determinadas sobre o teu povo, isso quer dizer que Deus estava dando ao povo judeu uma chance, um tempo para que pudessem se arrepender e agir como o povo escolhido de Deus. Enquanto Miller estudava tudo aquilo, ele raciocinava e fazia gráficos. Sua imaginação funcionava como se estivesse realmente vendo o que se passava com Daniel. Ele estava começando a ficar cada vez mais animado com seu estudo. Só que o quebra-cabeças só estava começando a ser montado. Faltavam muitas peças, muitas perguntas para serem respondidas. A primeira delas, quanto tempo significavam aquelas 2.300 tardes e manhãs? Miller foi procurar na Bíblia para saber onde mais apareceria a expressão tarde e manhã. Encontrou a explicação em Gênesis, onde Deus, ao final de cada dia da criação, declara que tudo era bom, então logo em seguida aparece a expressão, e foi tarde e manhã um dia. Será que isso era assim tão fácil? Ou seja, 2.300 tardes e manhãs significariam 2.300 dias? Continuando a pesquisar, Miller também descobriu que os teólogos em geral usavam um princípio que tinha sido aceito até mesmo pelo grande cientista Sir Isaac Newton, primeiro cientista a explicar a força da gravidade, você se lembra? Isaac Newton não só acreditava na Bíblia, mas era um profundo estudioso dela. E o que poucos sabem é que ele escreveu muito mais a respeito da Bíblia do que de ciência. Em 1733, Isaac Newton havia escrito o seguinte: o santuário e o exército foram espezinhados por 2.300 dias, e nas profecias de Daniel, um dia equivale por um ano. Esse princípio de interpretação de profecia, onde um dia é considerado como um ano, é chamado princípio dia-ano. E quem estabelece é a própria Bíblia, em Números 14:34. E é confirmado em Ezequiel 4, de 4 a 7. Assim, para Guilherme Miller, a primeira pergunta já estava respondida, pois as 2.300 tardes e manhãs eram, na verdade, 2.300 anos. Mas isso fazia também com que as 70 semanas se transformassem, pois se uma semana tem 7 dias, 70 semanas tem 490 dias. E em profecia, 490 dias seriam iguais a 490 anos. Por isso, as 70 semanas, na verdade, eram 490 anos. Mas ainda faltava a resposta para a segunda pergunta. Quando se iniciariam os 2.300 anos? Essa resposta também estava bastante fácil. Foi só continuar lendo Daniel, pois o anjo continuava falando com Daniel e disse: sabe e entende, desde a saída da ordem para restaurar e edificar Jerusalém até ao ungido, ao príncipe, 7 semanas e 62 semanas. As praças, as circunvalações se reedificarão, mas em tempos angustiosos. A pergunta já estava respondida na primeira frase que o anjo falou. Sabe e entende, desde a saída da ordem para restaurar e edificar Jerusalém. Estava claro, todo esse período de 2.300 dias começaria com a saída da ordem para reconstruir e restaurar Jerusalém. Bem, agora ele tinha que descobrir quando saiu essa ordem. Foi então que ele encontrou na Bíblia o relato de Esdras 7, de 1 a 26, que dizia que a ordem saiu no 7º ano do reinado do rei Artaxerxes. Miller correu para descobrir nos livros de história em que data isso teria acontecido.
descobriu o ano 457 a.C. Mais uma pergunta respondida. Os 2.300 anos começavam no ano 457 a.C. Agora, espere um pouco. Vamos voltar ao texto citado agorinha mesmo. É que, na verdade, eu falei só o começo dele. Ele é cheio de informações. Pegue aí um pouco de fôlego e preste bastante atenção, porque eu vou continuar a ler de onde eu parei. Sabe e entende. Desde a saída da ordem para restaurar e edificar Jerusalém, até ao ungido, ao príncipe, 7 semanas e 62 semanas, as praças e as circunvalações se reedificarão, mas em tempos angustiosos. Depois das 62 semanas, será morto o ungido e já não estará? E o povo de um príncipe que há de vir destruirá a cidade e o santuário. E até ao fim haverá guerra, desolações são determinadas. Ele fará firme aliança com muitos por uma semana. Na metade da semana fará cessar o sacrifício e a oferta de manjares. Sobre a asa das abominações virá o assolador até que a destruição que está determinada se derrame sobre ele. Você reparou quantas informações truncadas, difíceis, porém interessantes ele tem? Na verdade, ele subdivide as 70 semanas. Vamos pegar tudo por partes. A primeira coisa é que as 70 semanas estão divididas, ou seja, os 490 anos estão subdivididos em períodos menores ainda. Ao ver isso, Miller voltou aos seus gráficos. Vamos aproveitar para recordar tudo. Em primeiro lugar, a profecia dizia que, começando a contar desde o ano 457 a.C., levaria 2.300 anos para o santuário ser purificado. Mas Deus queria que todos tivessem certeza da data. Então, Ele dividiu os 2.300 anos em períodos menores para serem melhor compreendidos. É assim que encontramos as 70 semanas ou 490 anos. Mas para que tudo ficasse ainda mais claro, Deus dividiu também estas 70 semanas em 7 semanas, mais 62 semanas, mais uma semana. Agora preste bastante atenção para sentir a riqueza dos detalhes que Deus descreveu na profecia para Daniel. Depois das 62 semanas, será morto ungido e já não estará. Você percebe da morte de quem essa profecia está falando? O que você acha que quer dizer será morto o ungido? É lógico, da morte de Jesus. Você ainda tem dúvidas? Então preste atenção na continuação do texto. Ele fará firme aliança com muitos por uma semana. Na metade da semana fará cessar o sacrifício e a oferta de manjares. Miller percebeu algo diferente assim que leu. Voltando ao gráfico, ele olhou novamente para aquela última semana e juntou as peças do quebra-cabeças. Ao dizer que na metade da semana ele fez cessar a oferta de manjares, Deus havia dividido também essa uma semana final ao meio. Mas o que será que a profecia queria dizer com fará cessar a oferta de manjares? Miller havia estudado bastante o ritual que acontecia no santuário de Israel e a Bíblia também, e sabia que a oferta de manjares como um todo só iria cessar de uma vez por todas quando o Senhor Jesus morresse. De repente, uma luz. Será que Daniel, que viveu 600 anos antes de Cristo, estaria anunciando a data da morte de Jesus na cruz? Bem, o único jeito de saber era contar. Se a contagem do tempo começava em 457 a.C., 7 semanas ou 49 anos depois, estariam exatamente na data do término da reconstrução de Jerusalém. Somando-se a isso mais 62 semanas proféticas, isso o levaria exatamente aos 27 da nossa era. Miller parou e respirou fundo. É que esse era exatamente o início daquela última semana profética, aquela que se dividia ao meio, e o que fez com que Miller respirasse fundo é que o ano 27 da nossa era foi exatamente o ano em que Jesus começou o seu ministério.
Você se lembra que a profecia dizia que na metade da semana, ou seja, 3 anos e meio depois, Jesus morreria? Pois Miller estremeceu quando viu que o ano 31 da nossa era foi exatamente o ano em que Jesus morreu. Só que a semana profética terminava no ano 34 depois de Cristo. Só ali terminaria o prazo dos judeus como povo de Deus. Você se lembra? E você sabe o que aconteceu no ano 34 depois de Cristo, que marcou o fim do prazo dos judeus como povo? Eles apedrejaram a Estevão, um pregador de Deus que falava em nome de Jesus e foi apedrejado em praça pública, fazendo dele o primeiro mártir cristão e selando o tempo dos judeus como povo escolhido para a pregação do Evangelho. Mais uma vez, Miller olhou para o seu gráfico. Só faltava uma data. Bastaria somar a última parte do período para ver a data em que a profecia dizia que o santuário será purificado. Miller suava frio e as suas mãos estavam trêmulas. Somou e chegou à data final da profecia. A data era 1844. Em 1844, segundo a profecia, o santuário seria purificado. Até ali, Miller havia feito tudo certo. Mas o que seria esse acontecimento chamado na profecia de a purificação do santuário e que deveria acontecer em 1844? Miller vivia numa época em que estava acontecendo um despertamento para a pregação da volta de Jesus. Ele estava tão animado, pensando na segunda vinda de Jesus, em querer saber quando isso aconteceria, que até esqueceu de que Jesus disse que quanto ao dia e à hora da sua vinda, ninguém sabe. Miller pensou então, a Bíblia diz que na vinda de Jesus descerá um fogo do céu que purificará toda a terra. Então, a terra deve ser o santuário e a purificação do santuário deve ser a segunda vinda de Jesus. Como eu disse, Miller havia feito tudo certo até ali, mas errou ao pensar que a profecia estava dizendo que Jesus voltaria em 1844. O mais incrível é que, como Miller vivia no século XIX, ao terminar de fazer todas as contas, ele viu que a purificação do santuário aconteceria exatamente dali a 25 anos. Agora imagine só o que Miller sentiu. Ele tinha certeza de que Jesus voltaria dentro de 25 anos e ficou incomodado, pois ele não era um pregador. Por que Deus estaria chamando a ele para pregar aquilo tudo? Não, não podia ser. Ele nunca havia pregado antes. Tentou amenizar a sua consciência. Depois de orar muito, Miller não teve outra escolha, a não ser pregar o que ele havia estudado. Milhares de pessoas aderiram a ele, acreditando sinceramente que Jesus voltaria na primavera de 1844. Nos Estados Unidos, por volta de 2.000 pregadores anunciavam o dia da vinda de Jesus. Na Inglaterra, mais de 1.000 pastores e na Suíça, onde era proibido pregar, as crianças é que pregavam. Entre 1842 e 1844, inúmeras conferências e campais foram realizadas nos Estados Unidos, reunindo aproximadamente 500.000 de pessoas. Em maio de 1844, 5 milhões de artigos sobre a segunda vinda de Jesus foram distribuídos e na imprensa, como sempre, muitos riam da fé daqueles que aguardavam um grande acontecimento. Chegou o outono de 1844. A data exata marcada, segundo estudos mais acurados, havia sido 22 de outubro de 1844. Muitos aguardaram com grande expectativa. Eles haviam fechado seus comércios, vendido bens para anunciar a vinda de Jesus. E o dia foi passando, as esperanças se acabando. Chegou a meia-noite e uma enorme decepção tomou conta de milhares de pessoas. Muitos daquela época perderam a fé em Deus e na Bíblia. Outros amaldiçoaram Miller. O próprio Miller ficou muito triste e desapontado, mas não perdeu a fé em Deus e na Bíblia. Em muitos lugares, vários grupos de pessoas que esperaram a volta de Jesus não perderam a sua fé.
Jesus não havia voltado, mas eles sabiam que o problema não estava com Jesus ou com a Bíblia. Eles é que deviam ter interpretado mal alguma coisa. A pergunta que se faziam era: onde erramos? Estudaram detalhadamente a data e refizeram os cálculos, prestando atenção a cada detalhe para saber onde haviam errado. Com certeza, os cálculos estavam certos. A data era 22 de outubro de 1844. Finalmente, chegaram à conclusão de que, se a data estava certa, o que estava errado era o acontecimento. Ou seja, Jesus não deveria voltar naquela data, mas algo muito importante chamado de a purificação do santuário deveria acontecer. O quê? Que santuário seria este? Estudando novamente o assunto do santuário, encontraram de novo o texto de Êxodo 25:40, onde está relatado o seguinte: vê, pois, que tudo faças segundo o modelo que te foi mostrado no monte. Essa ideia se completa em Hebreus 8, 1 e 2, onde diz assim: o mais importante é que temos um sumo sacerdote, tal que está assentado nos céus, à direita do trono de Deus, ministro do santuário e do verdadeiro tabernáculo que Deus fundou e não o homem. Foi aí que deram atenção a Hebreus, onde diz que Jesus entrou num santuário feito não por mãos humanas. O santuário que seria purificado não era a terra, mas o santuário celeste, para onde Jesus foi após a sua morte. Ele ressuscitou e entrou como nosso sumo sacerdote no lugar santo do santuário do céu. No santuário que Moisés construiu, o cordeiro era sacrificado no pátio, pois os pecadores só podiam entrar no pátio. Assim, como Cristo, o verdadeiro Cordeiro, morreu na terra, a terra representava apenas o pátio do santuário celeste. Cristo morreu aqui na terra e ressuscitou. Agora, não como Cordeiro, mas como nosso sumo sacerdote. Ao Jesus voltar para o céu como nosso sumo sacerdote, ele levou consigo o seu próprio sangue e entrou no lugar santo do santuário celeste. Ali o sangue ficou no santuário até o dia da purificação do santuário, ou o dia do julgamento. Ou seja, a profecia apontava que no dia 22 de outubro de 1844, Jesus passou do lugar santo no santuário celeste para o lugar santíssimo. Daquele dia em diante, estamos vivendo o dia do julgamento no santuário celeste. Ali Jesus está diante da presença de Deus como nosso sumo sacerdote. Ele nos representa diante de Deus dizendo: Pai, esses que me aceitaram são pecadores, mereciam morrer, mas eu morri no lugar deles e apaguei deles toda a culpa que poderiam ter. Eu paguei o preço, o salário do pecado com a minha morte, o meu sangue, e agora, Pai, estou aqui como sumo sacerdote, advogado destes que me aceitaram. Aceite, ó Pai, este teu filho, porque ele me aceitou para ser o seu substituto. É por isso que a Bíblia diz em Atos 4:12, em nenhum outro há salvação, pois também debaixo do céu nenhum outro nome há dado entre os homens pelo qual devamos ser salvos. Agora sim tudo fazia sentido. Deus deixou que Miller pregasse aquela data porque precisava que o mundo voltasse os olhares para coisas importantes. Deus desejava que essa época ficasse marcada na mente das pessoas. Desde que Jesus havia morrido, muitas verdades bíblicas haviam sido esquecidas. Com o objetivo de estudar melhor a volta de Jesus, as pessoas redescobriram as verdades sobre o sábado, a graça, a mortalidade da alma e muitas outras verdades maravilhosas. À luz dessas verdades, o Antigo Testamento passava agora a ter um significado especial, totalmente de acordo com a Bíblia toda. Deus deixou com que Miller pregasse tudo aquilo e as pessoas viessem para ouvir, porque ele desejava que as pessoas do mundo inteiro soubessem que o dia do julgamento começou em 1844 e acontece até hoje, quando nós tomamos decisões importantes para a nossa vida. Deus desejava que o mundo inteiro olhasse para a profecia e que começasse a pregar as suas verdades.
Deus desejou que um povo se reunisse para pregar essa verdade. Deus desejou que as pessoas assistissem ali o início da Igreja Adventista do Sétimo Dia. A Igreja Adventista surgiu a partir dessa profecia. Por isso ela é chamada a Igreja da Profecia. Aquele povo que não desanimou, que buscou as Escrituras, que estudou mais para se aproximar mais de Deus e que começou a pregar as verdades bíblicas que há tanto tempo haviam sido esquecidos. E foi a partir daí que as pessoas descobriram que nós estamos vivendo hoje o grande dia do julgamento. Meu nome e o seu estão sendo apresentados diante de Deus hoje. E mais uma vez a Bíblia diz para você, filho, não espere ainda uma segunda chance para se entregar a Jesus. A sua segunda chance é hoje. Esta vida é a sua única chance. É a única chance que você tem para decidir onde você vai passar a eternidade. O que você diz diante do Senhor? Sabendo que hoje o seu nome pode estar passando no santuário celestial, onde Jesus intercede por você. Eu gostaria de orar por você, para pedir ao Senhor que coloque na sua mente todas essas verdades, mas mais do que na mente, no seu coração. Incline a sua fronte. Deus amado, que verdades maravilhosas, Senhor. Como podemos entender a sua verdade através das profecias? Como podemos ver quão maravilhoso o Senhor é e como o Senhor conhece o fim desde o princípio. Ó Senhor, essas verdades nos chegam, são novidades tão grandes, precisamos do poder do Seu Espírito para aceitá-la. Por isso, toque no coração de cada filho e filha seu, que eles possam ver, entender e amar a Sua Palavra, entregando a sua vida nas mãos do Senhor Jesus. Em nome dEle, de Jesus, que pedimos. Amém. Eu sei que o tema de hoje é bastante complicado, cheio de números e datas, é muita informação. Por isso, preparamos para você a revista Princípios. Ela traz gráficos, ilustrações e comentários, tudo para você conhecer um pouco mais deste assunto. Então, é só você fazer contato conosco e receberá em sua casa totalmente grátis, sem custo nenhum, hein? A revista Princípios. E se enquanto você estiver lendo as lições aparecer alguma dúvida, basta nos escrever, mandar um e-mail ou telefonar. E o plantão de dúvidas do Está Escrito estará à sua disposição. Faça contato, estamos esperando por você. Quem sabe você ainda ficou curioso para saber exatamente como surgiu a Igreja Adventista. Como as pessoas se reuniram e o que aconteceu depois, e até se existe mais alguma evidência bíblica, profética, do surgimento dessa igreja. Ainda existem perguntas a serem respondidas. É por isso que no próximo programa nós vamos estar aqui esperando por você mais uma vez. E até lá, lembre-se, está escrito, nem só de pão viverá o homem, mas de toda palavra que sai da boca de Deus.